Só quero lhe falar do seu amor, das noites que eu perdi iludido, mas hoje, com Jesus, seguindo o sinal da cruz, com Jesus, o coração forte com emoção, buscando somente aquilo que é correto, jogando de lado aquilo que é indiscreto, indigesto, somente buscando Jesus. Lá no final do túnel eu encontrei a luz. Jesus. Eu busquei essa luz, eu busquei essa luz. Quem é que não quer ter a família perto? É, longe daquele tipo indigesto, loucuras banais. Quem é que não quer estar na igreja? Muitos almejam, mas a loucura vem e detona a cabeça também. Mas a doideira vem iludida, é. Todo mundo quer aquilo que não tem, mas somente Jesus te oferece e te faz o bem, te traz a paz, te faz você dizer loucuras jamais. Muita alegria no corpo, na alma, escorrendo dentro da veia, no estilo que almeja buscar a palavra, a Bíblia escrita. Palavras fortes, palavras fortes afiadas dentro do peito. Você sente aquela semente plantada do bem. Somente Jesus que tem, somente Jesus que tem a saída gostosa, a saída limpa, correta, uma vida digna, uma vida gostosa, pra viver, pra trilhar, pra correr e aprender no dia a dia que as loucuras vazias que o mundão oferece, vixe, esquece.